E aí, beleza? Vamos lá para mais um vídeo. E eu quero gravar esse vídeo aqui. Eu tinha até citado em live que eu ia gravar, falando aí sobre a Bruna Lohane, né? Mais uma vez aí, certo? E ela agora respondeu a galera, dando uma. A gente acompanha esse pessoal para mostrar como é essa mudança que acontece com as mulheres. E é muito clichê entre elas, né? Exatamente para provar meu ponto. E para a gente ter embasamento naquilo que a gente fala, né? Então assim, ela seguiu aquele roteirinho de todas as outras influências digitais ditas cristãs aí, que é o quê? Começa a mudar, larga o marido, despiroca de vez, certo? E aí vamos ver qual é a justificativa dela, porque uma mocinha que falava que nem biquíni usava, né? E que hoje está na academia, filmando a bunda de baixo para cima, filmando a abertura da perna, se dizendo cristã, é uma mudança bem substancial, né? E é óbvio, espera aí alguns meses, aí talvez um ano, e ela se decide de vez, entendeu? Ela vai cair fora mesmo, vai estar na putaria, mas até chegar lá, ela vai ficar nessa indagação aí. De ficar respondendo o pessoal dizendo que estão julgando ela, que o meio cristão é tóxico, que não quer sei o que lá. Por quê? Esse pessoal, eles querem o bônus, mas não querem o ônus. Esse pessoal, eles querem fazer parte de algo, mas não querem se submeter, né, a este algo, a organização, a liderança, a ordem e por aí vai. Entendeu? E aí, em vez de cair fora logo, para ser mais bonito, não. Fica tentando se enganar. Entendeu? Fica tentando se enganar. E óbvio que não, nem se engana e não engana ninguém, né? Mas enfim, então vamos ver qual é a desculpa dela aqui para isso, tá? Agora eu sempre estou escutando, Bruna, você não é mais a mesma, Bruna, e. E ó, isso aí deve estar comendo o cérebro dela, porque a gente já fez uns react dela, e já fiz react em live aí. Lembrando, pessoal, quase todo dia, tá? Entre 7h30, 8 horas, eu inicio live aqui no canal, tá? E a gente troca uma ideia ao vivo, leio o comentário de todo mundo, tá bom? Ah, lembrando também, quem quiser dar uma força pro canal, tá aí nossa chave Pix da descrição. Na descrição, e quem quiser ter acesso, né, ao nosso grupo aqui no Telegram, tá certo? Seja membro, torne-se um membro aí e vocês terão acesso ao link do canal, tá bom? Então vamos lá. Então, assim, cara, todo o vídeo dela, a galera tá lá, nossa, como você mudou e tal. E assim, e o problema é que a pessoa não aceita, né? Então eu sei que o argumento que ela vai dar vai ser um argumento imbecil. Então vamos analisar aqui esse argumento clichê dela, né? Isso, Bruno, aquilo. Sou tão feliz por cada detalhe de quem eu sou hoje em dia e a cada dia busco mudanças na minha vida. Nunca para melhor, né? Mas enfim. Eu acho que já deu pra reparar, né, gente? Eu não sou a mesma. Gente, e não tem condições de eu ser a mesma diante de tantas coisas que eu vivi, que eu passei nos últimos meses. Tipo, viveu anos e muda em uma semana? Ok. Isso me cheira liberdade do casamento, né? Saiu do casamento, despirocou. Não que não pudesse ter essa liberdade, mas como uma mulher cristã, seria muito mais pesado. Quer dizer, é pesado de qualquer forma. Não dá pra entender a cabeça desse pessoal, mas enfim. Nos últimos anos, a Bruna que começou a gravar vídeos não é mais a mesma do que a É estranho, né? Como é que você confia em uma pessoa que muda assim? Bruna de hoje em dia. E o que que vocês vão fazer com isso? Pare de dizer que é cristã. Só isso, porque você não é. Não tem comportamento e não tem vivência. É só isso. O que a galera está questionando que você mudou é exatamente as suas roupas, o seu comportamento, o que você falava em seu canal. É o seu público, filha. Você pode ter mudado, mas provavelmente o seu público não mudou. E aí que está o problema. Continuar me seguindo, gostando de mim, ou então parando de me seguir, porque a gente. Tem que gostar força, né? Gosto de mim do jeito que eu sou, aquele papinho de mulher, né? Aí eu sou assim, ninguém vai me mudar. Tá bom. Vai se arrebentar. Gente, é tão desnecessário ver alguns tipos de comentário, sabe? Alguns tipos, não, é a maioria. Cara, é a maioria, mano. É complicado. Tipo assim, se você não tem nada de bom para falar, fica calada, sabe? E se eu já sou uma pessoa que não faz mais assim o seu agrado, que não sou mais uma influencer, que te inspira a ser melhor, que Vai assumir que não inspira ninguém a ser melhor? Só sinto muito. Não, você não sente, cara. Esse é um peso que você vai carregar pelo resto da vida. Só que é óbvio, o ego da mulher é muito maior do que qualquer tipo de raio de consciência, entendeu? Então ela vai pesar nela, vai doer, até tirar um pouco da saúde dela, mas para ela vale a pena essa liberdade, então ela vai continuar se destruindo, entendeu? Sendo que as pessoas que eu vejo aí que falam que ela mudou, ninguém quer o mal dela. Ninguém quer o mal dela. Todo mundo está questionando exatamente, cara, para onde é que você está caminhando? Mas é isso aí, pessoal. Mulher é isso aí. Em qualquer aspecto é isso aí. No casamento, em qualquer aspecto. Você vai tentar conversar, você vai mostrar onde errou, ela vai apontar o seu erro,
ou supor alguma coisa, ou tipo, ah, mas isso, ah, mas aquilo ali, ah, mas aquilo outro, mas ela nunca vai parar assim, não, realmente. Cala a boca, baixar a cabeça, eu tenho que mudar. Nunca, nunca vai fazer isso. E é isso que eu estou tentando mostrar aqui. E agora pergunta. Agora eu pergunto a você, Maria Joaquim Santa Crente, será que. E ainda sempre que é zombando, né? É faltando com respeito com as pessoas que estão aí e dão o engajamento a ela, né? Será que você é a mesma de 10 anos atrás? Cara, de novo, mudar com uma semana, né? É complicado e outra. O que é ser de 10 anos atrás? A pessoa evolui, sim, ela melhora, mas não é o caso. Não é o caso. E sim, a pessoa tem que ser de 10 anos atrás com cargas de conhecimento a mais. Mas mudar totalmente o comportamento? Ok. Você, Maria Joaquina Santa Crente, será que você é a mesma de 10 anos? Bom, entrou no deboche, tá? E aí o nervo tá à flor da pele, já perdeu a razão, entendeu? Esse é o ponto. Mulher começou assim a querer responder com deboche, ela não vai responder a pergunta porque ela sabe que ela tá errada. Então ela vai começar a atacar quem perguntar a ela. Atrás. Será que você é tão boa, tão perfeita, tão justa e santa para estar falando da minha vida? Ou de quem que é que seja? Gente, cada um cuide da sua vida, porque cada um vai dar conta de si, diante de Deus. Eu vou dar conta da. É, mas somos um corpo, um organismo. É isso que a Bíblia diz. Que nós devemos advogar, julgar as causas um dos outros. Então, com certeza, Bíblia essa cidadã não conhece, não lê. Por que está no cristianismo? Então, cai fora. É só isso, é simples. Tá, Bruna, lá no céu, não é da vida de vocês, então, por favor, né? Para com esse comentário chato. Bloqueia os comentários. Vamos lá. Até Isso. agora, nada de justiça. Como eu falei, a mulher ela vai inventar, vai ficar rodeando, vai atacar a pessoa que está questionando ela, mas ela não vai dizer assim. Não, é realmente tal. Ou tentar justificar a mudança. Ela não vai fazer isso, entendeu? É o motivo do meu estresse diário. Outros crentes que se faz de De porta. novo, vai atacar a cristandade. É sempre assim. Terem do céu. Bruna, mas você tá arrogante. Gente, eu não tô arrogante, eu sou a Tá, cidadão. Puta que pariu. Mas enfim, ela não vai enxergar isso. mesma de tempos atrás, assim. Não é? Não é? Esse é o ponto. As pessoas estão questionando. Exatamente isso. Você mudou. Simplesmente estou cansado de alguns tipos de comentário, porque realmente. É o que que acontece, pessoal? Sempre a mulher, ela causa um problema, ela toma uma atitude, só que ela não quer ter a responsabilização pela merda que ela fez. Ou seja, ela saiu de um casamento, né? Ela supostamente traiu o marido e depois desse término, ela começou a gerar um conteúdo totalmente diferente e ela já deixou claro que é por dinheiro, tá? Tem um outro react que a gente fez aí dela e ela deixou claro que é por dinheiro. Foi numa live, na live passada aí, se eu não me engano. Então ela deixou claro que é por dinheiro isso aí, entendeu? Então o que que acontece? Ela não vai reconhecer isso aí, entendeu? Então assim, houve toda a mudança, mas ela não vai reconhecer essa mudança porque não foi uma boa mudança, e foi uma mudança para mal. Para ela talvez foi bom, mais liberdade, por aí vai, acabou o casamento, né? Agora tá vestindo roupas que ela não vestia antes, entendeu? Tá se sentindo gostosa, amada, né? Amada pelos bronheiros, né? Não amor de verdade, mas enfim. Entendeu? Então, para ela, vale a pena. Só que a consciência, pessoal, é um negócio que mulher não consegue fugir da consciência. É por isso que ela fica desse jeito. Ela ataca para tentar calar as pessoas, só que, filhona, tu não conhece internet, tá? Se tu tá dando atenção, aguenta. O que desanima muitas vezes de ir na igreja, eu não deixo de ir por Jesus, por Deus, porque ele é o amor da minha vida. Pronto. Eu só queria ouvir isso aí. Não vai 6 meses e ela pula fora da igreja. 6 meses. Pode anotar aí o que eu tô falando. Isso aí eu já vi, essa cena eu já vi milhares de vezes. Milhares de vezes. Essa ceninha aí. A pessoa erra, ela é atacada, e em vez de reconhecer o erro, ela faz o quê? Ah, se não fosse por Jesus, eu nem iria em igreja mais. Escute o que eu tô falando. Meu amigo, só vemos Deus através do irmão, através das coisas boas que fazemos. Se ela não consegue exemplos dentro da própria igreja, e fala, ah, eu só vou por causa de Jesus. Ela não fala com Jesus e ela não vê Jesus. Galera, isso é uma realidade. Alguns de nós conseguimos ter uma fé onde continuamos na prática da fé estando sozinhos. Mas apesar disso, a gente precisa exercitar e conversar com pessoas. Então, eu sempre faço isso. Eu sempre vou citando Deus, sempre vou falando Deus, até e citando a Bíblia, até como uma forma de me tolir, de me corrigir. E de eu enxergar os meus próprios erros. Agora, quando eu digo que ah, eu não vou por causa de fulano, eu só tô lá por causa de Jesus, galera, 6 meses. 6 meses. Vida, mas às vezes o que desanima a gente de ir na igreja são os próprios crentes que Crente, cara,
É na internet, entendeu? Ela pega um espantalho. De novo, mulher não reconhece a porra do erro nunca. Ela pega um espantalho em uma outra situação que ela causou, fora da denominação dela, e ela vem reclamar na internet. São as pessoas da internet que estão cobrando isso de você. Pode ter uma pessoa ou outra lá que falou, mas a massa tá aqui te cobrando. Mas o que é que todo mundo tá errado, somente ela tá certa. Ok. Que acha os porteiros do céu. Ontem, glória a Deus, antes de eu vir aqui pra Goiânia, até Que bola do cara. me alegro. Eu recebi a visita de um irmão que foi tão amoroso, gente. Foi tão bom, sabe? Ah, às vezes o irmão quer te comer, né? Aí ficou passando pano. Me fez vontade de abraçar ele, abraçar Jesus, foi uma coisa maravilhosa. Então, por mais crentes. Aí você vê, ó, a mulher tá tão desnorteada que ela muda o assunto, ela fala, tipo, ah, eu não tô querendo ir na igreja, só vou por causa de Jesus, porque não sei o que, ela tá me atacando, ah, eu achei o irmão aqui e tal. Cara, entendeu? Porque ela nunca vai chegar a dizer assim, a mente dela tá lá, o martelando, ó. Mas ela, eu não vou assumir que eu tô errado, eu tô certo, acabou, eu tô feliz. Assim do que esse povo que só sabe julgar a vida dos outros. Carinho de mil rolas dela. E quando eu falo que eu não mudei, foi a minha essência, né, gente? Porque olha só, glória a Deus, né? É um narcisismo, uma arrogância absurda. O que não mudou foi a essência. Tá ok. Tá ok. O que eu não mudei foi a minha essência, né, gente? Porque olha só, glória a Deus, né? O Pokémon evoluiu, glória a Deus. Eu vou deixar uma foto minha aí de anos atrás, gente. Era triste a situação, viu? Aí o senhor dispensou uma porção dobrada de beleza, glória a Deus, né? E aqui, mudei a aparência, mas assim, continuo sendo. Mudou porra nenhuma, cidadão, mas enfim. Na mesma, Foi gente, em bom. questão de humildade, de educação, de caráter. Inclusive, tô melhorando cada dia mais. E ainda a pessoa fica lá arrogando, eu sou humilde, eu sou assim, eu sou assado. Aí você pula fora, mano. Porque, gente, tô fazendo acompanhamento aí, ó, porque eu tô aprendendo a me posicionar, a falar. É, terapia, né? Ler Bíblia ninguém quer, mas enfim. Aceitar porque todo mundo evolui, cresce, tem novas experiências. E não é por isso que se torna uma má pessoa ou alguém que não é mais. Pro contrário, você amadurece e vê que te cabe o que não cabe. E isso é evoluir. Que bom seria se todos tivessem isso como meta: melhorar, crescer, evoluir. E mesmo assim, sendo grato e perseverante a Deus. Né? É isso mesmo? E aí é óbvio, né? Todo textinho que agora vai defender ela vai destacar. Mas é isso mesmo? Tá certo. Não, não, não. É isso mesmo? Ah, tô cego. Vamos ver a mudança para melhor, né? Eu mudei, mas porque eu melhorei. Vamos ver aqui, rápido. Ainda bem que a internet salva. Eu poderia mostrar aqui mesmo. Pra que eu fui pra outro. Ah, porque eu tô aqui. Deixa eu ver aqui. Você viu um vídeo daquele que te mandei no TV? Aparentemente a mulher gozou no ônibus, olhando. Não, mas é um assunto interessante, cara. Sobre essa tara de mulher. Depois eu posso até fazer um vídeo sobre isso, né? Que mulher joga muito nas costas do homem, o homem se não aguentar ver bunda, ver peito, mas rola marcando, a mulher fica cega, meu parceiro. Cega. Mas enfim, depois a gente passa essa situations aí pra vocês. Então, aqui mesmo a gente pode achar alguma coisa aqui. Até uns vídeos eu ia fazer de amamentação também, mas acho que é muito pesado pro YouTube. Eu não tô a fim de tomar. Ah, tá. Vamos aqui mesmo, porque aqui é o seguinte. Fechou? Não entendi. Hawaii é foda, meu amigo. Calma aí, calma aí. Cadê a pista? Ah, tá. Aqui sim, é porque tá branco demais. Eu quero botar preto aí, mas não vai, não. Já parece que tem que lugar. Acho que é esse aqui o primeiro. Né? Cadê o áudio? Ô, calar. É só clicar? Não. Ah, tá. O áudio tá mutado aqui. É a sossa e eu caí nela hoje. Até esse momento eu tava feliz, e então eu diria um minuto que age, né? Em que eu fiquei Ela é só pra passar. sossa agora, né? É Essa isso só. das coisas que o pessoal reclama. Ela fazia a leitura da Bíblia, ela passava não sei o que lá. Arrume isso comigo, versão cristã, pra tirar foto. Já separei as Versão roupas que eu ia cristã. usar, que são todas da Saia Bela. Eu já fui. A outra versão. Cadê? Ué.
Então você pega a cidadã antigamente, já tinha uns negócios bem esquisitos pra caramba, tá? Mas se tu pega de antigamente pra hoje, aí Eu já já estava uma piora. semana sem lavar meu banheiro. O negócio piora mais ainda. Mas é porque, cadê o perfil, mano? É um perfil que tá postando as coisas mais novas dela. Então você pega essas coisas diferentes aqui que ela postava e tal, que já tava ruim, né? Mas parece que piorou. Não é aquele meme do carinha lá? Ué, tiraram os vídeos dela? Com certeza ela deu uma prensa no pessoal. E agora sim, é só academia, arrochada. Migas, vim pra uma cidade bem pequena, E sabe, do bunda interior é só. qualquer calça, qualquer um cinto, para foto, ela vem me visitar. Mostrar a bunda? Boca de sino, uma coisa assim, ó. E eu vou Plástica? pescar agora, e aí só vou trocar o sapato. Precisa fazer isso pra mostrar Já a bunda? amanheci não resolver problema, porque a energia. Aí. 43 graus. Essa questão de reduzir essa gordura localizada, Mas o difícil. O que é isso? suplemento auxilia a Só. tirar essa gordura. Deixa eu montar essa desgraça. O pessoal não era acostumado com isso, né, Bruno? Tá vendo sua bunda, sua abertura de perna, entendeu? O pessoal não era acostumado, nem te ver de biquíni. Mas já aconteceu. E bem rápido, por sinal. Não é isso? Bem rápido, por sinal. Então é isso que o pessoal questiona, cidadão. É isso que o pessoal tá questionando. Não é se você pintou a porra do cabelo, se você tá se cuidando mais agora. É todo o restante. É todo o conjunto da obra, entendeu? Depois surge coisa pior. É o que isso aqui? Mas é ela comentando isso aqui? Tem um canal dela? Deixa eu ver. Is that okay? Is it okay if I call you my pride, babe? Now you want to shoot with the red at the bottom, babe? Ah, You isso know. aqui com certeza não é dela, então você já sabe, né? So O I like when you. conteúdo aqui é exatamente para gerar um. A vida da cidadã já não tá fácil. O pessoal inventa uma porra dessa. Cadê aquele vídeo? Aqui vai a treta do biquíni. Eu fiz um vídeo sobre isso aí. Então tá aí no canal. Dei uma olhada. Quem se interessar. Beleza? É, não vou conseguir achar de novo. Que é um vídeo, às vezes, ela tá em um ângulo esquisito. Aí não aparece o rosto dela, né? Eu me lembro só da thumbzinha do vídeo. Aí não vou conseguir acertar, não. Mas, bom, tá aí já viu, né? Só chovendo no molhado mais uma vez. Mas, Bob, vai aparecer coisa nova, né? Vai aparecer coisa nova. E a gente vai estar aqui, obviamente, para dar uma analisada. Ah, só uma prévia do que pode ser um. Não, tem mais. Tá, depois eu vejo. Do que pode ser o outro assunto aqui para vocês entenderem aqui o contexto que é. Eita, a galera que tá cansada, inclusive o próprio Bololô tá ali, ó, descansando, dando uma alisada na bicha. Eita, o negócio tá bom na bicha. Eita, dando uma alisada na bicha. Eita, o negócio tá bom. Eita, a galera que tá cansada, inclusive o próprio Bololô tá ali, ó, descansando, dando uma alisada na bicha. Eita, o negócio tá bom. Descansar, né, meu amor? Aí, ó, tá alisando, tá ajeitando o negócio. Enfim, então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham entendido aí o ponto que eu quis trazer. Supostamente ela abriu o vídeo para responder o porquê ela mudou. Ela só atacou quem questionou ela. É o que toda mulher, no geral, faz quando você questiona essas questões, tá certo? Então é isso aí. Valeu. Lembrando, curta, comente, compartilhe, deixe o like aí, tá certo? Para nos ajudar também nesse sentido. Quem quiser dar uma força, tá aí nosso chat Pix na descrição. E não se esqueça, quem quiser se tornar membro, faz parte aí do nosso grupo de apoiadores. Valeu!